Pra caramba! Caramba! Uma coisa fácil, pode ser? Ah, é bem rapidinho. Tá, o teu nome como é? Rubem. Rubem, tá. Gente, estamos aqui com o Rubem. É, dá um olho pra galera aí, Rubem. E aí? Beleza. Tá, vou fazer uma pergunta aqui pra ele. É, você se sente ameaçado pelas pessoas sendo gay? Sou gay. Você é gay? Bom, no dia de hoje... É mentira! Como assim? Tu é o Rubem? Mas tu já foi no dia na balada gay, um dia desse. Não, não. Não é tu não? Não. Ele, não é ele? Eu acho que é tu, cara. Não, cara, papo. É ele, pô, não é ele, não te falei, de longe é o Rubem, eu acho que é ele, eu queria lembrar. Não, não é não. Não é não, mano. Tá confundindo. Sério? Cadê? Falou. Galera, esse foi mais um vídeo. Eu contei com a ajuda do meu amigo Crispy do canal. Vim chamar que vou preparar, se inscreva nessa ajuda aí, beleza? Se você gostou do vídeo, curta e compartilha. Deixa seu desafio aqui no comentário. Então é isso, galera. Tamo junto. Até a próxima e é nóis. Fui!